Boa tarde a todos e todas. Está reaberta a sessão. Passa-se a ordem do dia. Sessão ordinária do dia 1º de outubro de 2024, em tramitação ordinária, em segunda discussão. Projeto de lei número 2496 de 2023, de autoria do deputado Jari Oliveira, que declara o samba da Jurema como patrimônio cultural imaterial do Estado do Rio de Janeiro. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai autógrafo. Anuncio, em primeira discussão, projeto de lei número 4917 de 21, de autoria do deputado Dionísio Lins, que considera patrimônio imaterial do Estado do Rio de Janeiro, para fins de preservação, o Teatro Raul Cortez, situado na Praça da Emancipação, sem número, Vila Meriti, município de Duque de Caxias. Parecer das comissões de Constituição e Justiça pela juridicidade com emendas de cultura favorável, de assuntos municipais e desenvolvimento regional favorável. Relatores, deputado Fred Pacheco, Chico Machado e Renata Machado. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, as emendas da CCJ. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, o projeto assim emendado. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai a redação do vencido para a segunda discussão. Anuncio o projeto de lei número 6249 de 2022, de autoria do deputado Dr. Pedro Ricardo, que declara patrimônio, como patrimônio desportivo e turístico do Estado do Rio de Janeiro, as rampas de voo livre da Serra do Mato Grosso. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça pela constitucionalidade com emendas de esporte e lazer favorável, de turismo favorável, de assuntos municipais e desenvolvimento regional favorável, com as emendas da Comissão de Constituição e Justiça. Relatores, deputado Vinícius Cozolino, Carlinhos BNH, Júlio Rocha e Yuri. Em discussão, não havendo quem queira para discutir, o deputado Carlos Mink. Deputada Tia Ju, Carlos Mink. Eu achei que Vossa Excelência tivesse uma intimidade política comigo, para lembrar, assim, o meu nome, pelo menos vendo o meu colete aqui. Eu lembrei, mas eu me deu vontade de rir. Vossa Excelência sabe que eu não ia deixar de me inscrever, apenas para dizer Tia Ju, presidente do Poder Legislativo do Rio de Janeiro. Agora, deixa eu rapidamente dizer o seguinte. Esse projeto do deputado Pedro Ricardo, ele quer declarar patrimônio esportivo e turístico as rampas de voo livre da Serra do Mato Grosso. Entendo que é do município de Saquarema, perto de uma área, inclusive, que o nosso grande cantor Ney Mato Grosso tinha uma RPPN, uma Reserva Particular de Patrimônio Natural. Então, essa região toda, ela tem sido objeto, Tia Ju, de especulação imobiliária, desmatamento. Eu me lembro, quando eu era secretário estadual do Ambiente, nós compramos para fiscalização um helicóptero e fizemos muitas fiscalizações no estado todo. Nessa região, inclusive, a gente destruiu fornos ilegais de carvão, viu, Tia Ju? Tinha desmatamento, forno de carvão ilegal. É uma região muito bonita. Eu sou um grande defensor do esporte e dos empregos verdes, do turismo e do ecoturismo. Por isso, nós criamos na região o Parque Estadual da Costa do Sol, né? Revigoramos a Lagoa de Araruama, e é uma vocação turística, isso gera empregos, sim, em restaurantes, pousadas. Então, eu sou completamente favorável ao projeto, mas eu acho que, além de declarar patrimônio esportivo, a gente tinha que ficar de olho na preservação da região. Porque se as matas são desmatadas, a lagoa é poluída, você quebra o turismo e quebra a galinha dos ovos de ouro. Então, a gente tem que, sim, votar um projeto como esse, que é positivo, e ficar de olho na preservação da Mata Atlântica, que tem que ser muito bem cuidada, porque ela defende a nossa sombra, os pássaros, defende também, com as suas raízes, as encostas, aonde nós criamos unidades de conservação, muitas delas muito contestadas e discutidas, não morreu mais ninguém, porque as árvores seguram as encostas com as suas raízes. Então, queria
a minha declaração é favorável ao projeto 6249 do deputado Pedro Ricardo. Pela ordem, presidente. Só é para discutir o projeto? Não, não. Não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação as emendas da CCJ. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em votação o projeto assim emendado. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai para a redação do vencido. Deputado Felipe Pobel. Ressaltando... Serei sucinto e objetivo, presidente. E sem... naquelas regras que o nosso presidente estabeleceu. Muito obrigado, presidente. Presidente, até a demora da nossa chegada aqui no plenário foi em virtude de estarmos participando da CPI, a qual Vossa Excelência também esteve presente. Também. Sou vice-presidente da CPI e ouvimos diversos absurdos, principalmente vindo da 01 da comunicação da CEDAE. Presidente, é um escárnio quando somos obrigados a ouvir da 01 da comunicação da CEDAE que aqueles patrocínios milionários da CEDAE para com camarote na Sapucaí, pagelâncias de almoço, festas, uma verdadeira farra com dinheiro público, tem a indicação e o dedo de diretores da CEDAE. Mas uma coisa deixou os parlamentares perplexos, presidente, é que o seu Balum, o presidente da CEDAE, indica corriqueiramente, todo dia praticamente, os projetos, os patrocínios. E, presidente, vou falar uma coisa para Vossa Excelência e para a população do Rio de Janeiro. São milhões e milhões investidos em jantares, passeios, festas, viagens. Esse ano, presidente, já teve viagem para Nova York, para Dubai, entre outros, presidente. Tudo com dinheiro do povo. Tudo com dinheiro do povo. De antemão, foi falado muito pelo deputado Rodrigo Amorim, reafirmado por mim, pelo deputado Alan Lopes, que a 01, a senhora Denise, a comandante da comunicação, dos bilhões da comunicação da CEDAE, não tem condições alguma de estar à frente dessa pasta. Não sabia responder nada. As respostas vazias e genéricas. E a única coisa que ela falou de grande valia para essa CPI, deputado Luiz Paulo, é que tem total ingerência os patrocínios da CEDAE para com essa pagelância toda aqui, que eu citei, que passa pelo presidente seu Balum. E dizer que aprovamos a convocação do presidente da CEDAE para a próxima sessão da CPI da Transparência. Então, presidente, nós estamos tentando botar nos trilhos a farra do dinheiro público que acontece não só na CEDAE, mas por falta de transparência no governo do Estado do Rio de Janeiro. Muito obrigado, presidente. Obrigado. Queria saudar todos os concursados que estão aí nas galerias, na luta, aí pelos seus direitos. Sejam todos bem-vindos, o pessoal da CEAP de 2012, as famílias, as mulheres, todos. Sejam muito bem-vindos. Continuemos na luta. Anuncio o projeto de lei número 6391 de 2022, de autoria do deputado André Correia, que denomina a rodovia João Batista Marinho de Melo, a rodovia RJ-137, chamada de rodovia do contorno, no trecho em conservatório, Distrito de Valença, no Estado do Rio de Janeiro. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça pela constitucionalidade, com emenda de transporte favorável, com a emenda da Comissão de Constituição e Justiça, e assuntos municipais e desenvolvimento regional favorável com a emenda da Comissão de Constituição e Justiça. Relatores, deputado Rodrigo Amorim, Dionísio Lins e Carlos Macedo. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, a emenda da CCJ. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, o projeto assim emendado. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Retorna na redação do vencido. Anuncio o projeto de lei número 459 de 2023, de autoria da deputada Carla Machado, que declara patrimônio cultural e material do Estado do Rio de Janeiro, o barracão de Gargal e da outras providências. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça pela constitucionalidade, de cultura favorável, de assuntos municipais e desenvolvimento regional favorável. Relatores, deputada Verônica Lima, Dani Monteiro e Yuri. Senhora presidente, é só para o doutor Robson fez cara feia, porque ele nasceu lá,
A localidade chama-se Gargaú. É Gargaú? É. Gargaú. Muito obrigada. Gargaú. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado em primeira, retorna em segunda. Anuncio o projeto de lei número 2286 de 2023, de autoria do deputado Andrezinho Siciliano, que declara patrimônio cultural de natureza e material do Estado do Rio de Janeiro, o reduto cultural do Choro Alfredo da Rocha Viana Filho, Pixinguinha, na Praça Ramos Figueira, no bairro Olaria, município do Rio de Janeiro. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça pela legalidade com emenda de cultura favorável, com a emenda da Comissão de Constituição e Justiça de Assuntos Municipais e Desenvolvimento Regional favorável. Relatores, deputado Rodrigo Amorim, Tiago Galhaço e Renato Machado. Em discussão, não havendo quem queira discutir. Como não, Tiago? Eu tenho que prestigiar a vossa presidência. Em discussão, deputado Carlos Mink. Serei breve e direto. O projeto do deputado Andrezinho Siciliano, aparentemente é um projeto simples. Declara um reduto cultural do Choro, Alfredo da Rocha Viana, Pixinguinha, na Praça Ramos Figueira, em Olaria. Qual é o meu comentário, presidenta Tiaju? Nós temos que preservar os espaços culturais. Eu frequento várias praças, vários chorinhos, é uma alegria. Uma cidade não é construída só por seus edifícios, automóveis e celulares. Nós temos que pensar numa cidade de convivialidade. Espaços que o cidadão se encontra, conversa, vê os filhos, toma uma cervejinha, ouve uma boa música, leva o filho, leva o pai. Isso é uma cidade, a cidade do cidadão. Vossa Excelência sabe que eu defendo a cidade sustentável do cidadão. Com arborização, ciclovia, reciclagem, menos especulação imobiliária e mais praças com chorinho. Eu sei que Vossa Excelência é uma admiradora da boa música. Vossa Excelência também é uma exímia dançarina. E não só das músicas nordestinas. Várias outras já tive a oportunidade de ver os seus passinhos muito bem cadenciados. Então, eu queria dizer, Tia Ju, é essa cidade que a gente quer. Então, não basta declarar patrimônio cultural. Nós temos que incentivar, a gente está à véspera de uma eleição importante para as prefeituras. Nós temos que incentivar os prefeitos e vereadores de todos os partidos a ampliarem os espaços, senador Marquinho, de convivência, de fraternidade entre as pessoas, fazer uma cidade menos egoísta, menos violenta, menos egocentrista e mais de compartilhar as coisas boas da vida, valorizando a boa música e a boa amizade. Por isso, é belo o projeto do deputado Andrezinho, mas a gente tem que incentivar que surjam mais esses espaços, que esses espaços não cedam à especulação imobiliária. Era essa a minha declaração. Sei que Vossa Excelência compartilha de várias das questões que eu levantei aqui. Não havendo mais quem queira discutir, a música que eu mais gosto é a música gospel de dançar lá na igreja com o meu amigo Samuel Malafaia. Como Davi dançava, né? É muito bom. Que a gente dança, o povo pensa que a gente não dança para Jesus, mas a gente dança. Não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, a emenda da CCJ, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Em votação, o projeto assim emendado, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, vai para a segunda discussão na redação do vencido. Anuncio, em discussão única, projeto de resolução número 1169 de 2022, de autoria da deputada Tiaju, que concede o prêmio Dandara à advogada Silvana do Monte, retirado de pauta a meu pedido. Anuncio projeto de resolução número 889 de 24, de autoria do deputado Rafael Nobre, que concede medalha Tiradentes e o respectivo diploma ao subtenente bombeiro Adelso Batista Bezerra Júnior. Parecer da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas favorável. Relator, deputado Rodrigo Amorim. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, vai a promulgação. Saudar aqui a nossa querida
deputada Lucinha, e abstenção do deputado Luiz Paulo, da deputada Dani, da bancada do PSOL, abstenção da bancada do PSOL, do deputado Luiz Paulo. Anuncio, indicação legislativa número 219, de 2019, de autoria do deputado Brazão, que solicita ao excelentíssimo senhor governador do estado do Rio de Janeiro o envio de mensagem dispondo sobre a criação de unidade de colégio da Polícia Militar em Vargem Grande, no âmbito do estado do Rio de Janeiro. Parecer da comissão de indicação legislativa favorável. Relator, deputado Felipe Pobel. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam. Como estão, aprovado, vai a publicação. Deputada Dani. Para declarar mais uma vez, senhora presidenta Tia Ju, mais uma IL sobre criação de colégio militar. E a nossa bancada do PSOL, ao longo dos anos, vem atualizando esse debate. A gente atualizou, inclusive, com as forças de segurança pública. Nosso deputado líder falou na semana passada, Flávio Serafini, o quanto que a criação de colégios militares não resolve o problema na rede estadual hoje e, muito pelo contrário, criam outros, né, na verdade. Como garantir disciplinas como patriotismo, civismo, hierarquia e ordem, se a gente não tem hoje professores para as disciplinas mais básicas do ensino médio, como português, matemática, música, se a gente não consegue garantir o piso para a categoria dos profissionais de educação. É o mais baixo salário do Brasil. Então, não tem como. E aí, a nossa bancada, que anteriormente não votava mais pela abstenção, porque não é meramente contrário às escolas cívico-militares, mas é também na falta de percepção da criação dessas escolas, né? Como construir, tendo esse imbróglio orçamentário e tendo também hoje diversas questões na categoria de educação, haja vista a falta de piso, haja vista a falta de professores, haja vista a falta de estruturas. Então, a nossa bancada declara o voto abstenção para essa IL de criação de escola cívico-militar em Vargem Grande. Obrigada, deputada Dani. Anuncio, indicação legislativa número 436, de 2021, de autoria do deputado Jorge Felipe Neto, que solicita ao excelentíssimo senhor governador do estado do Rio de Janeiro, Cláudio Castro, envio de mensagem expondo sobre a regularização fundiária dos imóveis localizados na área denominada Santa Rita 2, no bairro do Bracuí, do município de Angra dos Reis. Pareceres das comissões de indicação legislativa favorável, relator deputado Alexandre Knoploch. Em discussão. Não havendo quem queira. Deputada Célia Jordão, para discutir. O seu áudio está baixo. Vou tentar melhorar. Agora sim, deputada. Para discutir, deputada Célia Jordão. Boa tarde, nobre deputada Tia Ju, que preside essa sessão da tarde de hoje. Meus nobres colegas, deputados e deputadas, eu venho discutir a matéria objeto da presente indicação legislativa, porque também apresentei, né, algumas emendas no sentido de contribuir com a melhoria do texto. Porque o texto, como ele foi apresentado, Tia Ju, ele é injurídico. E, forçosamente, eu teria que votar contra, porque com o advento da Lei 13.465, de 2017, a competência pela regularização fundiária é dos municípios e não do Estado, e muito menos do IPERF. E, vira e mexe, nós nos confrontamos com projetos como esses. Então, na realidade, nós precisamos melhorar, não é, o texto ora apresentado para que o IPERF, em havendo interesse do município em compor, através de acordos ou convênios com esta instituição, não é, que é ligada ao governo do Estado do Rio de Janeiro, o município possa, então, contar com essa parceria. Porque, na realidade, aqui em Angra dos Reis, nós temos estrutura suficiente e não precisamos da atuação do ITERJ. Nesta área específica mencionada na indicação legislativa, que é o bairro do Bracuí, Santa Rita 2, o município, através da prefeitura, já está procedendo à regularização fundiária. Semana passada, por exemplo, já foram entregues 115 títulos.
e no decorrer dessa semana completará 300 títulos de propriedade entregues. Então, o município de Angra dos Reis não necessita de parceria no momento do ITERG. Aliás, vale aqui ressaltar que em 2021 eu procurei o ITERG sob a presidência de uma moça que acho que se chamava Patrícia, né? Inclusive para verificar processos do ano de 2014 que estavam lá pendentes e naquela ocasião não era ainda, através da lei federal já mencionada, né, da competência do município exclusivamente essa questão da regularização fundiária. Poderia o ITERG intervir. Por isso, os processos eram encaminhados para o ITERG, para se fazer levantamento, né, topográfico, enfim, e outras ações. E não obtivemos nenhuma resposta do órgão. Mandei requerimento de informação que nunca me foi respondido. Aliás, se ainda os deputados Rodrigo Amorim e Felipe Poubel estiverem presentes, essa é uma das questões que a CPI da Transparência deveria intervir. O que exatamente o ITERG vem fazendo pelo Estado do Rio de Janeiro? Porque em 2022, aqui na minha cidade de Angra dos Reis, o ITERG veio com caminhão Vacol, sem licença ambiental para estar atuando, montou barraca para enganar a nossa população no que diz respeito à regularização fundiária, que não é atribuição dele. Então, com relação a essa indicação legislativa, que eu quero crer que tenha sido um equívoco da assessoria do deputado autor da matéria no que diz respeito à competência exclusiva do município, a menos que ele deseje a parceria do Estado, né, apresentei, então, essas emendas na intenção de melhorar o texto, tia Ju, porque da maneira como foi apresentada, esta matéria é absolutamente injurídica. Então, eram essas as minhas palavras para tentar ajudar, né, o projeto a prosseguir. Uma boa tarde aí para você e para todos e todas. Obrigada, deputada Célia Jordão. Não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão, apresento proposta, recebeu 7 emendas e retorna às comissões. Anuncio. Presidenta, pela ordem. É breve, deputada? Eu vou tentar ser o mais breve possível. Porque foi uma assim, está no regimento e o presidente pediu para que pela ordem fosse breve, para não ocorrer mais o que vinha acontecendo aqui no parlamento. Eu sei, então, Tia Ju, eu pediria na urgência dele que a gente cumprisse ordem com brevidade, no máximo 3 minutos. O assunto é grave que me traz à tribuna hoje, eu não poderia deixar de fazê-lo, inclusive porque, por conta de desdobramentos do que aconteceu comigo ontem, eu vou precisar me ausentar rapidamente. Ontem, na verdade, no final de semana, e só observado ontem pela minha assessoria de comunicação, eu fui vítima de uma ameaça infame, covarde, de morte, via e-mail não identificado. A ameaça contém insultos transfóbicos que claramente atentam contra a dignidade e a força do segmento LGBTQIA+, que conquistou duramente o protagonismo aqui nessa casa. O trecho do e-mail que eu vou ler para vocês diz o seguinte, termina dessa forma, abre aspas. Talvez um dia eu surte, porque sou mulher e tenho o direito de surtar e sequestre você. Eu gostaria muito de te queimar viva e assistir isso. Um homem pegando fogo na minha frente. Eu gostaria de ver você queimar até os ossos, tacando gasolina e fogo no seu corpo. Quem sabe um dia eu realmente me canse dessa distorção e faça isso. Quero um futuro melhor para minha filha, longe dessas aberrações. E aí ela segue com ataques transfóbicos, com ameaças à minha integridade física, com tentativa de desconstituição da minha integridade psicológica. E eu tenho um recado para essas pessoas covardes que não têm nem a decência e a
coragem de virem a público fazer essas denúncias, porque sabem que serão tratadas com o rigor da lei. A minha advocacia já está cuidando do caso e isso só fortalece o meu compromisso com a emancipação de todas as formas de injustiça, com todas as inequidades. Eu sou mulher transexual negra, a primeira eleita nesse parlamento. Eu estou aqui para defender os segmentos que eu me propus a defender no período em que disputava as eleições, e ataques covardes, vis como esse, só fortalecem, só nos demonstram que nós estamos no caminho certo e que a população LGBT, que é IPNB+, do Estado do Rio de Janeiro e do Brasil, precisam da minha força. Vocês não me intimidarão e vocês se encontrarão comigo nos bancos dos réus, porque é isso que vocês merecem. Muito obrigada, deputada Tia Ju. Minha solidariedade, deputada Dani, e peço que encaminhe esse e-mail à nossa coordenadoria aqui de polícia, para que um serviço de investigação seja feito conforme todas as ameaças que os deputados sofrem aqui. É importante encaminhar para a nossa coordenadoria, tá bom? Por gentileza, e minha solidariedade. Lamentável, a gente ainda vê, em pleno século XXI, esse tipo de atrocidade. Nossa solidariedade, conte com a gente. Mas faz esse encaminhamento, fazendo gentileza, para a coordenadoria aqui de investigação da nossa LERJ, tá bom? Anuncio, indicação legislativa número 619/2022, de autoria do deputado Rosenberg Reis, que solicita ao excelentíssimo senhor governador do estado do Rio de Janeiro, senhor Cláudio Castro, a construção do conjunto habitacional Beira Mar, Dois Irmãos, no município de Duque de Caxias. Pareceres da comissão de indicação legislativa favorável. Relator, deputado Rafael do Gordo. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e votação, só os que aprovam permaneçam como estão, aprovado, vai à publicação. Anuncio, incluindo na ordem do dia, de acordo com o inciso 1º do artigo 47 do Regimento Interno, em tramitação ordinária, em primeira discussão, projeto de lei número 5619/2022, de autoria do deputado Samuel Malafaia, que estabelece diretrizes para a profissionalização e reinserção no mercado de trabalho de pais ou responsáveis por pessoas com deficiência em caso de falecimento destes, cujo o cuidado do tratamento tenha sido em período integral e da outras providências. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça pela constitucionalidade, com emendas, concluindo por substitutivo, e de trabalho, legislação social, seguridade social favorável. Relatores, deputado Rodrigo Amorim e Valdeci da Saúde. Pendentes de pareceres das comissões da pessoa com deficiência, orçamento, fiscalização financeira e controle. Para emitir parecer pela comissão da pessoa com deficiência, deputado Fred Pacheco. Deputado Fred Pacheco. Presidente, favorável, acompanhando o parecer da CCJ. Obrigada, deputado. Pela Comissão de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, deputado André Correia, deputado Carlos Macedo, deputado Vinícius Cozzolino, deputada Célia Jordão, ainda se encontra na plataforma, deputado Luiz Paulo. Favorável. Ah, deputada, perdão, doutor, deputado Luiz Paulo, a deputada Célia está na plataforma. Favorável. Obrigada, deputada Célia. Com os pareceres emitidos, em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e votação, substitutivo da CCJ. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Vai a redação do vencido para a segunda discussão. Nada mais havendo a tratar na ordem do dia, passa seu expediente final com o primeiro orador escrito, o nobre deputado Luiz Paulo. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos no tempo regimental. Senhora Presidente, deputada Tia Ju,
senhoras e senhores deputados que nos assistem de forma presencial ou remota, senhoras e senhores telespectadores da TV Alerja, senhora intérprete da língua de Libras, que leva a nossa voz aos deficientes auditivos. Hoje, 1º de outubro de 2024, registro a data, porque ontem, 30 de setembro, chegou a essa casa a Lei Orçamentária Anual de 2025, que será publicada amanhã, mas que nós já temos ciência da mesma, porque não tem tema mais importante do que a Lei Orçamentária de 2025. Deputado Carlos Mink, Vossa Excelência, que é um veterano, quero saudar Vossa Excelência, porque hoje é o Dia Internacional do Idoso. E eu também o sou. Isso, aproveitei para lhe devolver saudação. E eu também o sou, com larga margem de vantagem. Com larga margem de vantagem. Mas chamei vossa atenção, porque as despesas previstas no orçamento de 2025 são de 122,1 bilhões de reais. E as receitas estimadas são de 107,5 bilhões de reais. Isto representa um rombo no orçamento de 14,6 bilhões de reais. 14,6 bilhões de reais de rombo orçamentário. Não é pouco, tia Ju. É aproximadamente 12% das despesas. Isso representaria que em todos os poderes teria que cortar pelo menos 12% do orçamento. Quando tem um rombo orçamentário, deputada Lucinha, qual é a regra? Primeiro, corta-se os investimentos. Depois, se reduz as despesas de custeio e, posteriormente, os governos penalizam os únicos que não são responsáveis pelo rombo no orçamento, que são os funcionários públicos. Nós já vimos esse filme, que começou em 14, se agravou em 16 e em 17 virou o regime de recuperação fiscal. Deste rombo, deputada Lucinha, o serviço da dívida, isto é, o que o Estado tem que pagar à União, é 11,6 bilhões de reais. Isso representa dizer que 79,5% do rombo orçamentário é para pagar a dívida do Estado com a União. Não é à toa que, enquanto o governo cochilava, em 2022, nós fizemos aqui nessa casa a CPI da dívida do Estado com a União, em 2022, que eu presidi. Foi relator à época o deputado Amorim. E lá, depois de destrinchar toda essa dívida, verificamos, está escrito, se o Estado continuar a pagar uma correção monetária pelo IPCA, mais juros reais de 4% ao ano, ele iria quebrar. E a partir desse momento, começamos a nossa luta pela redução
dos juros da dívida. Luta que perdura até os tempos atuais. Se a gente retirar do total do buraco, do déficit 4,6, o pagamento da dívida de 11,6, você tem um déficit até possível de ser superado de 3 bilhões de reais. Mas como tirar esse 11,6? Pode ser amenizado. De que forma? Um, que a Câmara Federal aprove o PLC, Projeto de Lei Complementar 121 de 2014, de autoria do deputado Rodrigo Pacheco, do senador Rodrigo Pacheco, presidente do Senado. Já tramitou no Senado, está com uma redação palatável e foi para a Câmara. Ele pretende fazer essa redução dos juros. A Câmara já pediu urgência, mas, fruto das eleições, o projeto ainda não foi pautado para receber emendas e discutir e votar. Tenho certeza que a Câmara Federal aprovará. E o projeto de lei explicita que ele precisa ser aprovado até 31/12/2024, porque ele interessa não só ao Estado do Rio de Janeiro, mas também ao Rio Grande do Sul, Minas Gerais e Goiás, que estão no regime de recuperação fiscal. Mas também interessa a todas as unidades da federação que são devedoras da União ter redução dos juros. Então, nós vamos ter dois momentos. Esse que recebemos, esse projeto orçamentário, absolutamente inadministrável. E a possibilidade de, novembro, aprovado o PLC 121, de mexer no orçamento para ele ficar com déficit menor. Queria lembrar, porque muitos têm dúvida, como pode pagar 11,6 se teve uma liminar do ministro Toffoli mandando pagar 4,9 bilhões? A liminar do ministro Toffoli foi que em 2024, ano que nós estamos, pagaria-se o mesmo valor que se pagou em 2023, mas está restrito a 24 e não a 25. Então, aqui foi lançado o valor estimado real para 2025, sem outras considerações do PLC 121, porque o orçamento não pode contemplar lei que não esteja aprovada. Aí, abro um parêntese. As contas do Estado são claudicantes há muitos anos. Vossa Excelência, hão de se lembrar que em 2022, o governo do Estado aprovou suas contas porque teve um caminhão de dinheiro da venda da SEDAI, que evaporou-se para a reeleição do senhor Cláudio Castro. Evaporou-se. Cadê o dinheiro da SEDAI? A gente não pode nem dizer que o gato comeu, porque evaporou-se. A conta foi aprovada, um dinheiro extraordinário daquele, entra na fonte tesouro, todos os limites são atendidos. Em 2023, faltavam 3 bilhões para fechar as contas. A senhora ali lembrar, deputada Lucinha. No mês de dezembro de 2023, chegou à casa um projeto de lei do Executivo para que todos os recursos não gastos dos fundos revertessem para o Tesouro. Duas reuniões no Colégio de Líderes sobre o tema. Quem veio representar o governo foi o secretário de Planejamento, doutor Adilson. Líder do governo era doutor Serginho,
E a oposição e a base fizeram um acordo, desde que não mexesse nos recursos do Rio Previdência. E aí foram transferidos mais de 3 bilhões dos fundos para o Tesouro e as contas de 23 foram aprovadas. E a de 24, deputada Lucinha? O governo quer fazer uma manobra contábil, no meu entendimento, ilegal e desastrosa. Por quê? Ele já pagou com dinheiro do Tesouro 4,9 bilhões de reais para a União, função da dívida que ele tem. Ele já pagou da fonte Tesouro. Aí ele fez um decreto propondo fazer o quê? Posso dizer o número do decreto. Tenho ele aqui. 49.291 e o 49.292, de 18 e 19 de setembro de 24. E o que é que ele faz nesse decreto? Pega a fonte de recurso, royalties participação especial, fonte 104, do Rio Previdência, e troca com a fonte 100 do Tesouro. Com isso, ele já pagou. Ele pega 4,9 bilhões do Rio Previdência e joga na fonte Tesouro para fechar as contas. Chama-se contabilidade destrutiva. Não é nem criativa, é contabilidade destrutiva. Isto é uma maquiagem contábil. Mas ele fez isso. E nós queremos sustar esse decreto. Tanto é que entramos, também está aqui, com o decreto legislativo número 7 de 2024, para sustar esses decretos, que espero que na semana que vem o nosso presidente, Rodrigo Bacelar, coloque em pauta, porque vai ser aprovado com uma enxurrada de votos. E por quê? Se você tira dinheiro do Rio Previdência, você coloca em risco o pagamento de nativos e pensionistas. Aí coloca o governador no seu decreto. Mas se faltar dinheiro do ROIT-PE do Rio Previdência, eu coloco o recurso da fonte Tesouro, com um rombo de 14,6 bilhões, que recurso do Tesouro ele vai botar? Eu queria aqui dar dois números, só para a gente saber do que a gente está falando. Do orçamento encaminhado a esta casa. A arrecadação de ICMS foi na ordem prevista para 2025 de 50 bilhões de reais, previsão da arrecadação do ICMS. A de royalties participação especial, 27,2. Ora, o royalties participação especial é mais do que 50% do ICMS. Só que tem que a fonte Tesouro está comprometida com a saúde, com a educação, com as folhas de pagamento. E royalties participação especial está comprometido com o FECAM, com o FISED e, principalmente, com o Fundo Único do Rio Previdência. Então, o governador está pilheriando para propor essa troca. Agora, não se assustem. O governo anunciou uma audiência pública para o mês que vem, para esse mês que vem, não, para esse mês de outubro, nós já viramos o mês,
de 736 milhões de reais, com um prazo de 12 meses de extensão, para contratar uma metodologia chamada BIM, é uma sigla em inglês, que é uma tecnologia de projeto em três dimensões e também que faz o acompanhamento da execução desses projetos, inclusive terceirizando mão de obra. Estes contratos seriam para dar velocidade a todos os investimentos do Estado, claro que em 2025, e nos 92 municípios. Aí eu pergunto, que investimento? O orçamento tem um rombo de 14,6, então você vai jogar 736 milhões de reais pela janela? Não aceito isso. Estou pedindo auditoria de todos os termos desse edital. Até porque, deputada Lucinha, em 2022, o Instituto de Engenharia fez esse mesmo contrato, de 92 milhões de reais. Denunciamos ao Tribunal de Contas do Estado. Ele apurou, fez auditor e concluiu que o contrato era totalmente irregular. Inclusive, sustou o contrato. E eles querem ir na mesma direção. A impressão que eu tenho é que não tem governo. Porque como é que permite isso? Como é que permite? Ainda há pouco eu fiz aqui um discurso, me lembrando de uma música cantada pelos Secos e Molhados, na voz do Ney Mato Grosso, que dizia, se correr, o bicho pega... Não, se ficar, o bicho... se correr, o bicho pega, se ficar, o bicho come. Então, se correr, o bicho pega, é a proposta do governador de mexer nos 4,6 bilhões de reais. Se ficar, o bicho pega, é que no, o bicho come, é que notícia saída no jornal O Globo domingo acusa uma operação do Fundo Único do Rio Previdência com o Banco Master, onde o Rio Previdência comprou letras financeiras no montante de 500 milhões de reais. Para mim, é uma atividade de risco, porque o Banco Master não é um banco de primeira linha. Teve um lucro líquido em 23, de 500 milhões, do mesmo valor da operação. Um patrimônio líquido de 2,4 bilhões. A operação é 20% do patrimônio líquido. Dinheiro público é para ter investimento conservador, preferencialmente em banco de primeira linha, preferencialmente no Banco do Brasil, porque é o único banco que eu garanto que não quebra, porque se quebrar, o Brasil quebrou junto. Então, dinheiro público, dinheiro de fundo público, tem que ser investimento conservador, o que me parece que este não é. Também estou tomando as devidas providências a esse respeito. Aí eu me pergunto e concluo, senhora presidente, por que que o governo não trata de aumentar as suas receitas? Vou enumerar algumas delas. Tem nesta casa projeto de lei de minha autoria, desde 2023, respaldado na emenda constitucional da reforma tributária, que permite que o governo cobre IPVA sobre embarcações de passeio e aviões executivos. Isso renderia para os cofres públicos a bagatela
de 600 milhões de reais por ano. 300 milhões para o Estado e 300 milhões para os municípios, onde os donos desses, dessas embarcações e aviões morarem. 600 milhões. Está aí, parado, não vai à pauta, porque o governo não se mexe. Eu sempre imaginei que um governo era mediador de conflito. E mediar conflito a favor dos menos favorecidos. Este é um governo que está mediando conflito a favor dos mais ricos, dos mais poderosos. Mostra o investimento no Banco Master e mostra de não pautar o IPVA. Mas não é só o IPVA. Tem um projeto que não é meu só, não, é de muitos deputados, que também é de IPVA, que é IPVA em dia. Porque a inadimplência do IPVA é enorme. Em São Paulo, essa inadimplência está na ordem de 2 bilhões. Vamos imaginar que aqui seja 300 milhões. É bom para o devedor, para parcelar em 12 vezes, e é bom para os cofres públicos. Já tem lei. Só falta o quê? Regulamentar. A regulamentação não sai. Mas não acaba aí, senhora presidente. A gente está perdendo por ano 1,8 bilhões de reais em relação ao preço a menor de referência do petróleo e do gás. A Agência Nacional de Petróleo já fez 2 audiências públicas, que eu participei de ambas, para rever esse preço de referência. Eu não vejo o governador se mexer para pressionar o presidente da ANP. Parece que 1,8 bilhões não é nada. Vamos lá, não paro por aí. A senhora sabe o caminhão de dinheiro que é a dívida ativa do nosso Estado. Tem um projeto meu com o Canela, tem anos de definição de devedor quanto mais. Já teve na pauta da Câmara, saiu uma briga lá e saiu de pauta. Devedor quanto mais é aquele devedor que usa artifícios jurídicos para não pagar o imposto. Olha, que a maior devedora da dívida ativa aqui, senhora presidente, com mais de 11 bilhões de reais de dívida ativa, é a Petrobras. Então, se a gente define o conceito de devedor quanto mais, quem não paga, perde suas regalias, inclusive de incentivo fiscal. Está na casa. Não vem a pauta. Porque tem uma lenda aqui dentro, deve ser uma lenda, que diz que a procuradoria vai mandar um projeto para casa. Mas tem anos. Eu diria que a procuradoria não está longe. Talvez esse projeto esteja nas costas de uma tartaruga e ela esteja a caminho. Porque é inacreditável. E acaba aí. Não, senhora presidente. Mas, recentemente, eu descobri que o governo federal fez um projeto de lei que virou lei para securitizar a dívida da União. Copiei o projeto adaptando a realidade do Estado. Está apresentado. Para ir à pauta, basta o governo querer. E a securitização da dívida é importantíssima. No projeto do Pacheco, para você reduzir o juro de 4% para 2%, se faz necessário, você dá de pagamento. O que, que a gente tem já para dar para pagar? A dívida ativa securitizada.
claro que ela vai valer, sei lá, 10% do seu valor, 15%. É um valor a se negociar e se calcular, mas precisa securitizar. Acaba aí, senhora presidente. Não. Eu é que vou parar, que eu estou cansado. Porque dá para aumentar a receita. Basta ter governo. Nós não temos governo. Eu gostaria muito que tivesse. Eu, por certas vezes, eu falei ao governador que tudo aquilo que for a favor do Estado, conte comigo. Se for a favor do governo, não conte comigo. Mas a favor do Estado, eu conte comigo. Porque, para ter políticas públicas eficientes e eficazes, precisa recurso no Tesouro. Eu quero que faça mais concurso público. Porque o concurso público, se eu tiver um funcionário concursado, qualificado e justamente remunerado, o serviço público avança. E é o que você não tem nos tempos atuais. Você não faz mais quase concurso, é tudo terceirizado. E a gente vive lutando aqui, inclusive, para chamar os mais diversos concursos públicos, que têm sempre excedentes e não são chamados. E toda semana tem concursados aqui, principalmente da área da segurança pública, como hoje aqui eu estou vendo, e que não é exceção, é toda semana. Então, senhora presidente, na chegada do orçamento, é necessário que a gente coloque esses temas em dias, porque se ficar todo mundo, estou com déficit de 4 bilhões, vou sentar no meio fio, chorar e ver o Estado quebrar, não é a solução. A solução é luta, é eficiência, eficácia, competência de gestão, integridade, honestidade, parceria. É isso que vai trazer resultado. Muito obrigado, senhora presidente. A título do que Vossa Excelência falou, está aqui os concursados todos os dias ocupando as galerias, as mulheres, a turma do CEAP, os PMs, todos aí, todos os dias, dependendo da boa vontade, né, do governo. Mas vamos continuar na luta, vamos na insistência, na perseverança, a gente vence. Sigamos. Deputada Célia Jordão. Posso falar? Pode sim, deputada. Alguém? É muito rapidamente, né? E complementando também, antes da minha fala, ao que o nobre deputado Luiz Paulo colocou, não é? Na intenção, né, da casa como um todo, tentar ajudar, né, a recuperação fiscal do nosso Estado, né, com projetos de leis que vão ajudar nessa arrecadação. Temos também aí, de autoria minha, do deputado Rosenberg Reis, né, o projeto de lei complementar 32, que é de dezembro de 2020, que fala, né, da transação resolutiva para que o Estado possa receber, né, dos seus devedores a dívida existente, tendo parcelamento do próprio IPVA, que o deputado Luiz Paulo também é um dos autores, né, da lei, para que no próprio exercício, ao invés, né, do devedor pagar em apenas 3 parcelas, possa ampliar esse número de parcelas, evitando, né, que as pessoas em dificuldade não consigam honrar os seus compromissos. Então, eu acho que tem inúmeros projetos interessantes tramitando na casa, na intenção de ajudar o Poder Executivo. Eu acho que vale a pena uma conversa com o nosso presidente, Rodrigo Bacelar, que é sempre muito solícito, na tentativa de trazer à pauta esses projetos, né? Porque, como muitos deles têm relação direta com o direito tributário, eles precisam ser aprovados num exercício anterior, né, do que eles vão vigorar. Então, a gente precisa, antes de encerrar esse ano, possivelmente, né, conversar para trazer à pauta esses projetos.
Mas o meu pedido, né, nesse expediente final para vir e dar uma palavra, é porque no dia de ontem, dia 30, né, de setembro, foi o dia dos profissionais intérpretes da linguagem de Libras, e ontem não tivemos sessão. No dia 26, né, eu não estava presente, eu estive aqui na minha cidade entregando, inclusive, moção de aplausos, porque foi o dia nacional também dos surdos, né, da comunidade surda, aos profissionais intérpretes de Libras, da Central de Intérprete de Libras e Guia Intérprete, que eu criei no meu município, em Angra dos Reis, em meados de 2020, em plena pandemia, para estar atendendo, né, a essas pessoas que tanto necessitam de acessibilidade. E essa foi uma das decisões mais acertadas que tive, porque a partir, né, da criação da central, nós pudemos ajudar inúmeras pessoas, mães de Aju, que inclusive no momento do seu parto não compreendiam, né, aquilo que estava sendo realizado ao seu redor no procedimento médico, né? Então isso foi muito fundamental e a central só tem crescido. Esse serviço ajuda muito, né, no dia a dia da vida das pessoas que precisam, né, de um auxílio para poder acessar serviços públicos tão fundamentais. Falando aí, né, das nossas mãezinhas, no dia 27, nós inauguramos aqui o Hospital da Mulher. Esse Hospital da Mulher, com todos os serviços relacionados à saúde da mulher, com os 3 centros cirúrgicos, exames de imagens. Então, ganha o município, ganham as mulheres em qualidade no atendimento, né, de uma especificidade, né, da saúde, que é o Programa de Saúde da Mulher. Então, eram essas as minhas palavras, né, na tarde de hoje, para dar um destaque todo especial a esses profissionais que também nos auxiliam aí no nosso dia a dia, né, para fazer chegar também, né, as nossas vozes àqueles que precisam do seu trabalho tão fundamental. Então, palmas aí aos nossos intérpretes de Libras que estão sempre conosco, né, ajudando as pessoas da comunidade surda a compreender aquilo que se passa nessa casa. Então, um grande abraço, deputada Tia Ju, a todos os deputados e deputadas, e aos profissionais e a todos aqueles que nos acompanham, né, pelas redes sociais e TV Alerj. Fiquem todos com Deus. Obrigada, deputada Célia. Parabéns aos intérpretes de Libras. De fato, ontem, por não ter sessão, os deputados e deputadas não puderam se pronunciaram nas redes, né? Mas aqui fica o registro da nossa gratidão, muito obrigada. E, principalmente, à comunidade surda, essa comunidade que precisa tanto do nosso apoio. Hoje eu tenho o meu sinal na comunidade surda, que muito me orgulho, criada por eles. E vai aqui um beijo da tia Ju para todos vocês. Muito obrigado. Nada mais havendo a tratar, não havendo mais oradores inscritos, declaro encerrada a presente sessão, desejando a todos uma ótima tarde.